ficou digno de um maço de coentro, hein? Olha o tamanho. Colhi hoje aqui 4 dúzias de coentro. O Alessandro me ajudou aqui, porque sozinho não ia dar não. Já tava com as mãos tudo cortado de ontem, colhi bastante coentro. Quem acompanha nós aí viu o trabalho de ontem. Hoje foi 4 dúzias e mais uma dúzia de rúcula que eu vou tirar agora. E você vê como é as coisas, né? Esse meu cliente, a semana passada, eu ofereci o coentro para ele. Ele falou assim: ô Marcos, eu tô pagando 20 reais na dúzia de coentro. Falei para ele, falei: Thiago, tô conseguindo vender aí o maço por 5 reais. Aí, na verdade, ele paga 40 reais na dúzia. Ó, eu já fazendo as contas erradas aqui. E aí falei para ele: não, Thiago, tô vendendo por 5 reais o maço, que dá, ó, 10, 50 reais, dá 60 reais a dúzia, e ele pagando 40. Falei: não, Thiago, então vou tentar vender aqui para os outros clientes, e que tá valendo mais a pena. Beleza. Resumindo, ganancioso que eu fui, não vendi para ele, não consegui vender para os outros clientes também, ofereci para ele de volta. Aí desde ontem ele tá pegando aqui comigo. Se tivesse vendido a ele, para ele, por 40 reais, não teria que limpar tanto o coentro, que tá meio que amarelando um pouquinho, porque tá ficando já velho. Tinha vendido para ele numa qualidade até melhor, né? A ganância é uma paciência, né? Mas tá bom. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Agora vamos lavar esses coentros aqui, colher a rúcula e encerrar nosso trabalho de hoje. Vem comigo. Agora é colher aqui essa uma dúzia de rúcula. E minha rúcula tá amarelando, hein? Rúcula tem que vender muito rápido. A próxima vez que eu plantar ela, vou plantar um canteiro só. Aí passa uma semana, planta o outro canteiro, porque se vir tudo de uma vez e você não conseguir vender, ela perde muito rápido, mais rápido do que o coentro. Vou tentar tirar aqui o que eu puder, o que não puder, paciência, perdeu. Tá vendo, ó? Tem muito amarelo já, muito. E você colhe agora no sol, ó. Tirou, dá 5 minutinhos, ela já tá toda murcha, coitada. Dei uma pausinha aqui para receber nossas mudas lá. Dá uma olhada aí, veio o repolho roxo. Repolho roxo nunca plantei aqui. Rúcula, escarola, alface crespa, salsa, veio bastante coisa para nós plantar aqui. Então essa semana vai ser bem produtiva, a próxima semana no caso, né? Ai, cansada. Vamos lá terminar esse pedido aqui e almoçar, né? A barriga já tá roncando aqui. Olha como elas murcham, meu. Por causa do sol. Esse foi o meu trabalho de hoje aqui na roça. Agora comer alguma coisa e à tarde caçar o que fazer aqui. Valeu, gente.